Fala YouTube, aqui é o Gabriel. Sejam bem-vindos ao primeiro Plantão COD. Saiu hoje pela manhã o trailer do novo Call of Duty de 2016, desenvolvido pela Infinity Ward, chamado Infinite Warfare. O novo jogo da franquia será no espaço e só confirma a tendência dos jogos atuais de acontecerem no futuro. O link do trailer do jogo estará na descrição. O site ZombiePro.com está proporcionando um torneio de zombies onde o jogador terá a chance de ganhar $50 em créditos para qualquer plataforma de sua escolha, seja PlayStation 4, Xbox One ou PC. O torneio já teve seu início e termina dia 9 de maio. Mas não acho que é coisa fácil. O primeiro desafio já é bem difícil e envolve, na sua primeira fase, pegar exatamente 935 kills e 115 headshots dentro do local do Nero no mapa Shadows of Evil. Mais informações estarão também no link na descrição. Se você quiser a chance de ter seu canal divulgado por aqui, basta estar inscrito no canal e também me seguir lá no Twitter, @gabimoura95. No próximo Plantão COD, que a princípio será semanal, serão divulgados 3 canais conforme a participação no canal do YouTube, com comentários, likes, etc, assim como participação no Twitter do canal. Quaisquer dúvidas, basta deixar aí nos comentários que estarei lhes respondendo. Da minha parte é isso, um abração e até o próximo Plantão COD.